Olá pessoal, bora resolver mais uma questão feita pela Vunesp em 2018? Essa questão tá aqui na descrição desse vídeo aqui no YouTube e também no blog do Dicas. Não deixe de se inscrever aqui no canal, assim você não perde mais nenhuma postagem recebendo as notificações. Dá uma olhada e ativa o sininho, ok? Essa questão tem figura aqui, ó. E não dá para colocar figuras ainda aqui na descrição do, de vídeo aqui no YouTube. Então pode acompanhar la no blog e ainda por cima eu vou deixar aqui na tela. Você pausa o vídeo, tenta resolver e depois você vê a resolução. Fui! E aí, conseguiu resolver essa questão? É o seguinte: o enunciado é maior ainda e os enunciados tendem a vir maiores, com muita informação para a gente separar. Não vamos ter medo, vamos analisar isso daqui antes de ler o enunciado. A gente tem aqui uma tabelinha e depois um círculo aqui que está distribuído. Vamos começar por esse círculo: o círculo está distribuído em cheque, dinheiro e cartões tá cada um com uma parcela, uma fatia lembra de pizza? mesma coisa tanto que esse gráfico chama gráfico de pizza e essa tabela aqui tem as formas de pagamento, que é dinheiro, cartões de débito e crédito, cheque e os valores em milhares de reais 256, 352 e 32, quer dizer que cada parcelinha dessa daqui, ó, por exemplo dinheiro tá aqui, cartões está aqui, e cheque tá aqui tá distribuído, esses valores estão provavelmente distribuídos aqui porque provavelmente a gente ainda não ler o enunciado. Então, vamos ler o enunciado para a gente realmente entender e já resolver a questão. A tabela a seguir mostra como os clientes de uma grande loja pagaram suas compras no último trimestre de 2017, relacionando formas de pagamento e respectivos valores. Está aqui, a gente acabou de ver aí. Suponha que essa distribuição seja representada em um gráfico de setores, conforme mostra a figura a seguir. Está aqui, o gráfico de pizza. Nesse caso, a medida é em graus do ângulo interno do setor correspondente ao valor dos pagamentos feitos com cartões de débito e crédito será igual a nessa hora a gente chega até ter um treme líquido tipo o ângulo meu Deus não calma então ó, ele quer em graus do ângulo interno do setor de cartões o cartões aqui ó ele quer o ângulo interno disso aqui essa pergunta quanto vale esse ângulo aqui por enquanto vamos analisar e ver o que a gente tem para a gente saber porque é o seguinte ó esses três valores aqui eles não foram distribuídos iguais por exemplo quanto que vale uma circunferência inteira em ângulo 360 graus se tivesse sido distribuído bonitinho aqui 360 graus em três valores era só pegar o 360 graus e dividir por três mas não foi isso que aconteceu ele dividiu em valores aqui diferentes de 360 graus. E essa questão é uma questão de divisão proporcional, apesar de não parecer, ela é. Então, ó, a gente vai pegar o 360 que são os graus aqui e dividir em três, mas não três valores, esses três aqui: dinheiro, cartões e os cheques. E vamos colocar os valores aqui, ó: 256, 352 e 32. Certo, e aqui eu vou usar um jeito de resolver essa parte de divisão proporcional através de uma aula que tem aqui no canal. Dá uma olhada nessa aula. Se você ainda não viu e se você já viu, tenta relembrar aqui comigo fazendo essa questão desse jeito. Como é que a gente tem que fazer agora? Então a ideia é pegar esse 360 graus e dividir proporcionalmente conforme esses valores aqui. Quer dizer que esse aqui vai receber uma parcela, esse aqui vai receber a maior parcela, esse daqui vai receber a menor. Então vamos fazer o seguinte: vamos somar esses três valores. Fazendo a soma desses três valores vai dar 640. Agora a gente tem que fazer o seguinte: pegar esse 360 e dividir por 640. A gente tem que fazer essa divisão de 360 por 640. Então vamos fazer aqui no cantinho porque essa divisão vai dar um, tra um certo trabalhinho. Essa questão aqui, só parando um pouquinho de, de resolver, ela queria saber se você sabia resolver contas de dividir. E daqui a pouco a gente vai multiplicar, você vai entender. Então a gente vem aqui, corta esse cara com esse, ficou 36 dividido por 64. Não dá para dividir 36, ó, vou colocar aqui embaixo. Não dá para dividir 36 por 64, a gente vem, coloca um zero aqui, a gente coloca um zero vírgula. agora sim, 360 por 64 vai dar 5.

6 vezes 64 vai dar 384. Agora é só fazer 400 menos 384. Não dá para fazer aqui a conta, a gente pede aqui, vai ficar 9 e 1. 4 para 10, 6. 8 para 9, 1. 3 para 3, 0. Ufa! Olha o caminho dessa conta. Coloca um zero aqui, continua. Tem que dar certo esse negócio. 160 dividido por 64 vai dar 2.

2 para 5, 3 e 1 para 1, 0. Coloca um 0 um, um aqui e a gente viu, está vendo luz no fim do túnel aqui, ó, 64, 320 dividido por 64, a mesma coisa que a gente já viu aqui, ó, 320, vai dar 5. Ufa, finalmente, 320 para 320 vai dar 0, ok. A gente encontrou esse valor aqui. Esse valor aqui a gente pega e dá uma olhada na pergunta do problema, porque a gente vai ter que multiplicar em um desses três aqui. E a pergunta do problema é a seguinte: nesse caso, a medida em graus do ângulo interno do setor correspondente ao valor dos pagamentos feitos com cartões de débito, aqui ó, cartões. Então a gente vem aqui e multiplica esse fatorzinho aqui ó. Por isso aqui. E isso já vai sair a resposta do nosso problema. Porque a gente pegou, recapitulando, o 360 dividiu em três valores aqui, não são iguais. A gente somou eles, pegou ele, dividiu aqui e viu que deu 0,5625. Se a gente multiplicar aqui, aqui e aqui, a gente vai achar três valores. Que somados vão dar 360. Mas a gente está de olho no cartão. Então tem que fazer essa continha aqui. Ó. 352 vezes. 0,5625. Tem algumas formas de fazer, mas essa daqui eu achei a mais intuitiva, digamos assim, a mais didática. Então vamos fazer 352 vezes esse número aqui. Vou montar a conta aqui, vai ficar. Dá até preguiça, mas não tenha. 5 vezes 2, 10, vai 1. 5 vezes 5, 25. Com 1, 26, vão 2. 5 vezes 3, 15. Com 2, 17. Mais 2 vezes 2, 4. 2 vezes 5, 10. Vai 1. 2 vezes 3, 6. Com 1, 7. Mais, mais 6. 6 vezes 2, 12. Vai 1. 6 vezes 5, 30. Com 1, 31. Vão 3. 6 vezes 3, 18. Com 3, 21. Mais, mais e mais. O 5 a gente fez, foi o primeiro cara. Então dá 1760 é só copiar aqui. Agora é só fazer essa soma aqui. 0 mais 0 mais 0 vai dar 0. 6 mais 4, 10, vai 1. Um. 7 mais 1, um, 8. Mais 2, 10, vai 1. Um. 1 um mais 1, um, 2. Mais 7, 9. Mais 1, um, 10. Vai 1. Um. 1 um mais 1, um, 2. Mais 6, vai dar 8. 2 mais 7, 9. E aqui, 1. Agora a gente conta a vírgula. Quantas casas tem depois da vírgula? Vai dar 1, 2, 3, 4. 4 casas depois da vírgula. Quer dizer que finalmente isso aqui dá 198. 198 graus. E 198 graus está na alternativa A. Certo? Espero que você tenha entendido essa questão e visto que na verdade o examinador queria saber se a gente sabia fazer conta de dividir e depois multiplicar, porque o difícil da questão não foi entender ela, foi só fazer as continhas. Se você nunca viu esse método aqui, dá uma olhada na aula que eu deixei aqui, naquele eCard ou aqui na descrição desse vídeo que também tem. Muito, muito obrigado por assistir essa questão até aqui. Não deixe de dar joinha, se inscrever no canal, acompanhar as próximas questões e bora para a próxima questão. Muito obrigado. E tchau.